Tá pai? Qual graça? É a biografia. É a biografia. Óbvio. E aqui acho que o que é mais chocante é só o que é mais chocante. É. Controla aí, controla. Remember, people who want to sign up for the open pass has to sign up with you. 1 minute 30 seconds. Vamos lá. Entra nesse pescoço, pensa no pescoço aí. Tá tirando o pescoço toda hora. Tá tirando o pescoço. Braço tá livre. Só passar. Calma, espera para chegar ao ponto. Agora, vamos lá. Isso. Vamos lá. Passando. Mete essa perna por dentro logo para puxar. Isso. Vai dormir. Ok, beleza. Ah, ok, eu vou provar.